piscina mais alta do mundo. E o Romano tá aqui. A piscina mais alta do mundo. Pra quem gosta de piscina. São quantos andares, papai? 57 andares. Caraca! Pra quem gosta de piscina, nada como nadar na piscina mais alta do mundo, né? Fala aí, mano. Chega! Shopping dentro do hotel. E tamo indo pra onde agora? Highland again! A gente chegou aqui em Singapura. Hoje a gente passou o dia inteiro lá na Orchard Road, atrás de algumas coisas que possam. Poderiam ser interessantes, mas cara, tudo furada, só lojas de marcas absurdas. E agora a gente está aqui no aeroporto de Singapura, Changi Airport, e a gente vai voar no 787 Dreamliner. É a primeira vez que eu vou voar nesse 787 Dreamliner e eu tô muito feliz. Amém. Quem tá feliz, levanta a mão. Hoje foi nosso último dia aqui em Singapura. A gente aproveitou um pouquinho mais da piscina do hotel, que é maravilhosa. É a maior piscina, maior não, a piscina mais alta do mundo. Fica no 57º andar, é realmente alta e muito gostosa, a gente curtiu bem. Depois fez o check-out, guardou as malas no hotel e foi pra Oxford Road. Atrás de algumas comprinhas, mas não valeu a pena porque lá é muito caro, só tem loja muito top e não é muito pro nosso bico. Mas valeu o passeio e conhecer as atrações daqui, os shoppings que são grandiosos. Estamos com os pés doloridos de tanto andar, voltamos para o hotel, pegamos as malas e agora estamos aqui, no aeroporto. Vejo vocês na Tailândia no nosso último dia da viagem. Como que é a história aí? Só o menino pode entrar aí? Pode. Só o papai que pode? Só o papai que pode. Só o Emanuel também. Só o Emanuel e o papai? Só o menino que pode entrar aí? É menino. Ah, e aí, peladão? Só meninos. Hã? Só meninos. Só meninos, né? É. Pode entrar, papai. E aí, onde a gente tá? A gente tá no Dusit Thani Bangkok, o hotel, aí gente. Aí o Bangkok. Não vou enganar não, mas eu tô achando os hotéis da Tailândia mil vezes melhor que o da de Singapura. O Bangkok tem um leão e o Gondeão. Tem leão? Grande leão, grande. Grande? É. Então fala aqui pro papai. É grande. Café, vamos. Não, tu não sabes o óbvio. Ora, pois, ai, cara. Emmanuel. Que maravilhoso. Café maravilhoso. Thank you.
tá, mano? Não, mamãe pediu. Ah, então tá bom, então tá frio, vai. Mamãe chegou com sushi. Sushi? Sushi no café da manhã. Café da manhã. Adoro a Ásia. Posso ficar aqui pra sempre? Vem com o chão, papai. Eu vou comer. Posso lá comer? Pode. Mamãe. Só um minutinho aqui, que eu vou comer meu sushi. Eu tô muito feliz de ter sushi no café da manhã. Muito feliz também? Repete. Você tá o quê? Muito feliz também. Ah. Esse sushi aqui... Roll, né, na verdade? É de 1 a 0 no Brasil. Ontem a gente chegou aqui em Bangkok, é nosso último dia de viagem. A gente vai embora hoje à noite. Eu tô muito triste porque foram 15 dias maravilhosos e intensos. Não, mamãe, tá muito triste. É porque a viagem tá acabando, filho. Foi muito legal, não foi? Você não quer ir embora? Nem eu. Como é que faz? Fica aqui. Fica aqui. É? Eu gostaria também, mas daqui a pouco tem a próxima viagem. Não, quer ir embora. Não quer ir embora? Singapura e Tailândia são bem diferentes, são opostos, né? A cultura é bem legal, bem marcante, enquanto lá é tudo exuberante e extravagante. Aqui na Tailândia você tem outro sentimento. Apesar da gente estar no Dusit Thani de Bangkok, que é um hotel luxuosíssimo e maravilhoso, você consegue sentir mais a cidade, eu acho. Lá em Singapura a gente sentiu muito consumismo, muito... Eu me senti nos Estados Unidos em Singapura, pra falar a verdade, não me senti na Ásia. E aqui... Na Tailândia foi amor à primeira vista. Eu amei o país, ele é enorme. A gente vai ter que voltar porque não conheceu nem metade. Tem sushi no café da manhã. Eu amei isso. E eu tentei viver a cultura o máximo que eu pude. Eu experimentei os cafés da manhã asiáticos. Eu sempre optava pela opção mais cultural, mais típica daqui, né? E foi maravilhoso. Agora a gente vai aproveitar os últimos momentos da viagem. A gente chegou meia-noite e meia aqui. E antes das nossas 30 horas de voo voltando para o Brasil, na verdade a volta vai ser um pouquinho mais longa, a gente escolheu aqui o Dusit Thani, que é um hotel maravilhoso, para a gente relaxar, repor as energias dos 15 dias de viagem, fazer um voo tranquilo para o nosso Brasil. Meu dedo! O que você está comendo, cara? Dedo! Dedo? Pasquinha de chocolate. Pasquinha de chocolate. Chocolate. Tem chocolate aqui? Tem. Você só come chocolate. Olha o que tá fazendo. Falou que tal lugar era melhor, tinha 40 bar,
verdade. A gente está na fila fazer o check-in. Tá, oi, tchau para a Turquia. E embora. Fala tchau, Tailândia. Dá tchau. Tchau, Tailândia. Tchau. Caraca, uma cabra. Brasil. Hello. 16 GH. GH, another story. Vou botar essas fitas pra cima. Deixa eu botar já. Não! Seu Shrek tá assistindo com você. São dois, o pequenininho e o grandão. A gente vai naquele lado.